Coloque o molde e recorte o tecido, forro e manta na medida. Prenda os tecidos com alfinete. Costure por cima do círculo, que será a alça. Depois corte o miolo do círculo e faça pequenos picotes para depois desvirar a peça. Passe a peça e quilte se necessário. Alfinete ao redor do círculo e leve novamente para a máquina para dar um acabamento mais bonito na alça. Passe uma costura ao redor de toda a peça para fixar o tecido. Coloque as duas partes do porta-vinho frente com frente e alfinete. Leve para a máquina e costure na ponta. Agora marque um quadrado de 4x4 nas duas quinas de baixo e recorte. Passe o viés por toda a peça. Na quina, vamos fazer a famosa caixinha de leite. Do viés também nessa parte. Se quiser, você pode colocar um belo laço no porta-vinho ou decore ao seu gosto.